Sempre quando tem uma reverberação, seja físico, seja emocional, o recomendado é você repetir o protocolo. Quando você repetir o protocolo, você vai ver que essas sensações, elas vão diminuir. Por quê? Porque já está limpando, já está em processo de limpeza. E você vai perceber que você vai se sentir muito melhor após esses protocolos lá na frente. É sinal que realmente teve alguma interação lá das emoções da sua mãe para você, tá? E depois, como você conhece agora, depois vai conversar com sua mãe, descobre com ela, né? Como foi a sua gestação, se ela passou por momentos assim. Geralmente esses sentimentos ela pode ter sentido durante a gestação, um sentimento de vazio ou alguma tristeza por alguma coisa, e às vezes não é nada gritante. Às vezes foi algo em um dia que aconteceu que ela ficou mais triste e isso acabou reverberando na sua vida, tá? Então, não é culpa dela, e mães também não se culpem pelos seus sentimentos, tá? Por quê? Porque acontece definitivamente. Nós não somos blindados às emoções. Nós precisamos delas, inclusive, para o nosso processo de evolução, o nosso processo de evolução, tá?